Esse vídeo é para você ou quem você conheça que esteja se preparando para fazer a prova do Detran ou até mesmo concursos públicos na área de trânsito. Portanto, já encaminhe esse vídeo para quem vai precisar e fiquem agora aí com o professor Rômulo Tadeu. Olá pessoal, as questões de hoje envolvem um capítulo do CTB chamado de penalidades. Toda vez que um condutor é flagrado por um agente da fiscalização de trânsito cometendo uma infração, a ele será aplicada uma penalidade. As penalidades estão previstas no capítulo 16 do CTB e estão elencadas no artigo 256. A autoridade de trânsito, na esfera das competências estabelecidas nesse código e dentro da sua circunscrição, deverá aplicar às infrações nele previstas as seguintes penalidades: advertência por escrito, multa, suspensão do direito de dirigir, cassação da Carteira Nacional de Habilitação, cassação da permissão para dirigir e frequência obrigatória em curso de reciclagem. De todas as penalidades, sem dúvida alguma, a mais comum é a de multa. Porém, não podemos esquecer que antes de aplicar esse tipo ou as outras penalidades, é necessário que o órgão lhe dê a oportunidade de apresentar uma defesa prévia em respeito ao princípio previsto na nossa Constituição Federal, que é o do contraditório, da ampla defesa. Mas como vocês puderam observar, a multa não é a única. Por exemplo, temos a penalidade de advertência por escrito. E é justamente com relação a essa penalidade que eu apresento a primeira questão. A penalidade de advertência por escrito deverá ser imposta à infração de que natureza? Letra A, média ou grave, em qualquer circunstância. Letra B, leve, média, grave ou gravíssima, caso o infrator não tenha cometido nenhuma outra infração nos últimos 12 meses. Letra C, leve ou média, caso o infrator não tenha cometido nenhuma outra infração nos últimos 12 meses. E letra D, grave ou gravíssima, em qualquer circunstância. A Lei 14.071 alterou a redação do artigo 267, que trata da penalidade de advertência por escrito. Na redação original, trazida pelo CTB lá em 1997, a advertência por escrito seria aplicada àqueles que cometessem uma infração de natureza leve ou média, desde que nos últimos 12 meses o condutor não tivesse cometido aquela mesma infração e a autoridade de trânsito entendesse essa medida como sendo mais educativa. Risca isso, não é mais assim. Vejam como ficou o artigo 267. Deverá ser imposta a penalidade de advertência por escrito à infração de natureza leve ou média, passível de ser punida com multa, caso o condutor não tenha cometido nenhuma outra infração nos últimos 12 meses. Então, essa advertência por escrito não é aplicada a qualquer tipo de infração. Das quatro que temos, leve, média, grave e gravíssima, ela só é cabível na leve ou na média, desde que nos últimos 12 meses o infrator não tenha cometido nenhuma outra infração. Então, voltando para a questão, a penalidade de advertência por escrito deverá ser imposta à infração de natureza. Você vai procurar a alternativa que tem leve ou média. Letra C, caso o infrator não tenha cometido nenhuma outra infração nos últimos 12 meses. A próxima questão envolve a penalidade de suspensão do direito de dirigir. Vamos a ela. Aqui estará sujeito o infrator que estiver com o direito de dirigir suspenso e foi encontrado dirigindo. Letra A, cassação do documento de habilitação. Letra B, recolhimento da Carteira Nacional de Habilitação e do CRLV. Letra C, nova suspensão do direito de dirigir. Ou letra D, apenas multa. Como a gente já vem fazendo há um bom tempo, não ficaremos restrito apenas na questão. Então, eu aproveito para tratar junto a vocês dessa penalidade, a penalidade de suspensão do direito de dirigir, que é muito cobrado em prova. Então, o código apresenta duas formas de suspensão do direito de dirigir, seja por pontuação, seja por infração específica. O artigo 259 do CTB
diz que a cada infração cometida serão computados os seguintes pontos no teu prontuário. Uma infração gravíssima, 7 pontos. Uma infração grave, 5 pontos. Uma infração média, 4 pontos. E a infração de natureza leve, 3 pontos. Percebam que a lei fala que serão computados, ou seja, atribuídos pontos em teu prontuário. A gente, quando recebe uma habilitação, ela vem zerada. Ela não vem com pontuação alguma. À medida em que vamos cometendo infrações, serão somados, atribuídos, computados pontos em teu prontuário. E qual é o objetivo dessa soma? É justamente fazer com que, ao atingir 20, 30 ou 40 pontos, o teu direito de dirigir venha a ser suspenso. Muita gente está acreditando que agora a suspensão ela só ocorre aos 40 pontos. E isso não é verdade. 40 pontos, se for lógico pelo critério da pontuação, é apenas para aqueles que possuem atividade remunerada, aqueles que exercem atividade remunerada e possuem essa observação em sua habilitação. Esses, independentemente da natureza das infrações cometidas, terão o seu direito de dirigir pelo critério da pontuação suspenso ao atingir 40 pontos. Mas, professor, quem não exerce atividade remunerada pode também ter o seu direito de dirigir suspenso aos 40 pontos? Sim, é possível, desde que não tenha cometido nenhuma infração de natureza gravíssima. Aí, isso é muito difícil, mas está previsto na lei e cai em prova. Se você não cometeu nenhuma infração de natureza gravíssima, ao atingir 40 pontos é que o teu direito de dirigir pode ser suspenso. Porque se cometer uma infração gravíssima, essa pontuação já diminui para 30. E todo aquele que comete duas ou mais infrações gravíssimas, o direito de dirigir já será suspenso aos 20 pontos, como era na regra anterior. Porém, existe um outro critério, e esse vai alcançar todos, independentemente se exerce ou não atividade remunerada, que é o critério pela infração específica. É o que algumas pessoas chamam de infrações autossuspensivas. São aquelas infrações em que a nossa lei já prevê como penalidade, além da multa, a suspensão do direito de dirigir. A mais conhecida é a embriaguez ao volante, é o artigo 165, dirigir veículo sob a influência de álcool, penalidade multa e suspensão do direito de dirigir por 12 meses. Mas não é a única. Diversas outras infrações previstas no CTB também apresentam, prevêem a suspensão do direito de dirigir. Basta você cometer uma única vez a infração de conduzir uma motocicleta transportando um passageiro sem capacete. Já é suficiente para gerar, acarretar na penalidade de suspensão do direito de dirigir. Transportando criança com idade inferior a 10 anos na motocicleta, conduzindo a motocicleta sem capacete, o famoso grau, que é equilibrar em apenas uma roda, dirigir ameaçando pedestre, excesso de velocidade acima de 50% da velocidade permitida para a via, todas elas acarretam na suspensão do direito de dirigir. E aí vem um detalhe que é muito cobrado em prova. Toda vez que se aplica a penalidade de suspensão do direito de dirigir, é necessário que o condutor também cumpra uma outra penalidade, que é a frequência obrigatória em curso de reciclagem. Após esse período de suspensão e após a frequência do curso de reciclagem, o condutor é submetido a uma prova no DETRAN e somente cumprido esses requisitos é que ele poderá voltar a dirigir. Caso seja flagrado dirigindo qualquer veículo enquanto seu direito de dirigir estiver suspenso, o CTB prevê para essa conduta uma nova multa que está prevista no artigo 162, inciso 2 do CTB, que é de natureza gravíssima, bem como a cassação da CNH. Isso mesmo,
Se o condutor for flagrado dirigindo um veículo enquanto o seu direito de dirigir estiver suspenso, a nossa lei prevê a cassação da CNH e ele só poderá tirar uma nova habilitação depois de 2 anos. Então, voltando para a questão, aqui estará sujeito o infrator que estiver com o direito de dirigir suspenso e foi encontrado dirigindo. Letra A, cassação do documento de habilitação. É isso, gente. Eu sou o professor Rômulo Tadeu e quando eu apresento aqui essas questões, não é simplesmente mostrar a questão e o gabarito, e sim a gente revisar todo o conteúdo de legislação de trânsito. Se você quer mais questões, quer mais conteúdos como esse, eu te convido a acessar aqui esse link, onde você vai encontrar o meu curso de questões, que eu tenho certeza que vai facilitar a tua vida durante essa preparação para a primeira habilitação.